Fala galera, vocês estão no canal Rodrigo Baltar, canal que mais cresce no Brasil. Pessoal, esse vídeo foi retirado das lives que estão rolando lá no canal do Twitch, então se você ainda não segue lá, é só procurar @loucobaltar. Para você que já segue e quer de alguma forma ajudar o canal, você pode assinar o canal via Twitch Prime e ter todos os benefícios do Amazon Prime e ainda ajudar o streamer nessa batalha diária que é streamar. O crack é igual o João 1010, só vem para roubar, matar e destruir. Fuja da craqueagem e compre já sua licença Windows original no site da GVG Mall. Links na descrição. This hunter was on top of him, drowning him, and Joel couldn't get to his gun. Jeez. Were you scared? Well, I didn't even think. I just ran in there, grabbed his gun, and shot the guy in the face. How old were you? 14. How old were you when you first killed someone? We talking infected? No. Fully conscious, non-fungal person. 10? Wow. What happened? Guy was coming at my mom. I stabbed him. Shit. You got me beat. Yeah, I'm a real badass. So how lost are we? We're not. Uh-huh. Hey, have a little faith. What about those crazy cannibals you said you and Joel ran into? They came after you guys once. Maybe these WLFs are connected to them. No. It didn't seem like the same group. Maybe those black market smugglers back in Boston? Do you not? Joel crossed a lot of people. I don't see the point in guessing. Okay. At least until we find out more information. Cara, olha isso, mano. Muito boa a Ellie. Ela vai atrás dos caras que mataram o Joe. Com 11 munições. 11 balas. Caraca, é muito doido, né? Tipo assim, parece que não tem pra onde tu ir, mas... Tu vai indo, mano. Ó uma ponte. Here we go. Guess I was wrong. Turns out you do know where you're going. Stay with Shimmer. Yeah. Eu quero ver tudo, cara. Quero aproveitar a viagem, mano. Quando é que vocês acham que vai sair outro jogo desse? Yep. Watch the high spots.
Looks like there's some cracks up there in the wall up above. You see it? Yeah. Not sure how we get up there though. Fosse o Drake agarrava aqui, já era, mano. Ele tá lá em cima. These were soldiers from the QZ. See the Fedra uniforms? You think it was the WLF? And they left them here. Like a warning. That's fucked up. That's fucked up. Prime, vai aí. Cheirona. Valeu aí, cara. Aí, galera, estamos chegando na marca de 880 primes, hein? Será que a gente consegue chegar nos temidos mil primes? Nos sonhados? Nos sonhados mil primes? Pra gente sortear uma parada massa? Que parada massa, Baltar. 3 meses de Game Pass da Microsoft. Porra, bom não? Eu queria. Os caras lançaram o Grounded aí, porra. Day One Grounded. Anything good in there? Pretty picked over. Já fizeram a limpa. Os caras fizeram isso? Bom, eu não sei como Federal Disaster Response Agency, FEDRA. Os caras fizeram isso? Lógico, pensado, né, com o Joe. E a intenção de um jogo como esse daqui, cara, é passar a emoção mesmo da parada, né? Pô, vocês não acharam que isso aqui ia ficar igual ao Uncharted, né, com Sullivan imortal. Are these cages? Holding cells. Soldiers had them in Boston too. Pô, a nega é muito chato, cara, com essa porra de... O cara quer controlar a história do cara, porra. Tem um monte de cara reclamando também da L lésbica. Oh, não, caralho, mas porra, a L já pegou todas as mulheres, fica beijando a outra. Caralho, nega, é muito chato, filho. Pelo menos a L pega alguém e você não pega ninguém. Os caras são muito chatos, cara. Porra. Deixa a menina se divertir, deixa o garoto brincar. I'll keep an eye out. Just see if you can get the gate open from the other side. Sounds good. Pô, imagina se os caras botam o Joel gay. Puta que pariu, caralho. Teve filho só pra disfarçar, igual o Caetano. Já pensou a merda que ia dar? Se vem os caras botaram o Kratos gay, né? Aí é a pica. Botaram. Não adianta falar que não botaram, não, que botaram.
A Ellie, ela acha que ela é. Só porque ela não morre do bicho, ela acha que ela é imortal também. Caraca, ela agarra na estrela. Ela agarra na escada, o pessista é foda, né? O pessista acha que o boneco vai chegar ali, que ele vai bugar, que ele vai entrar na escada. Igual o DayZ, que o boneco vai, cara, descaralhar a escada toda. Porra, o boneco chega ali, gruda, né? Pega na escada certinho, mano. É uma foda, né? O cara que sofre de pessismo é foda, né? Portão principal 0512 norte 382 leste 534. Tem uma operação das grandes chegando. E o Isaac quer que a Seraphina gente base. That's something. recolha os suprimentos que tiveram sobrado lá no centro. Peguem a gasolina que encontrarem na garagem do tribunal na cúpula e levem tudo pro abrigo da base em Cerevena. That's a generator. Porra, não abri a porta. Hey, everything okay? What was that sound? I got that gate open. Gotta figure out this one now. Well, we believe in you. Thanks. Cara, aqui tá muito bonito o gráfico. Pô, eu queria muito ver essa porra no PS4 Pro, cara. Meu Deus do céu, deve estar animal.
Aí, vira em Prime aí, hein, galera, pra participar do sorteio, hein? Ghost of Tsushima. Merda. Prime Ping Master. Valeu aí, cara. 2 meses, tamo junto. Valeu mesmo. Pra streamer comprar um Corolla maneiro. Bom. Eu apertei o botão. Não fez nothing. Prime Kratos, 5 meses, mano. Valeu. Tamo junto, cara. Já vai começar a aparecer os primes de prata, hein? Já vai começar a aparecer os Prime de prata, hein? Senha do botão principal. Vamos lá, Mine Gate 0512. Quase acertou o carpeado. Let's get out of here. That crash was pretty loud. Quase acertou o Roach, mano. I found a note back there. Had some codes on it. Says there's a WLF safe house at some place called Saravina Base. Saravina. So we find it? Hopefully we find our first WLF. Get them to talk. Go from there. Let's do it. Sipa.
Oh shit, look. Saravina Hotel. That's gotta be it. Fuck Freda, Fedra. Let's find a way past this, fuck Fedra gate. Very creative. Gets right to the point. Let's get closer and scope it out. Mais papel. Ler. Censo de quarentena de Seattle. Admissões 20, recusas 5, expulsões 10. Caralho. Expulsões 46, admissões 0. Sargento Ward. Devido a insistentes constantes provocados pela WLF, nossa linha de suprimentos, a ataques de infectados e infestação de esporos, ainda não é possível bater as cotas semanais de distribuição de alimentos. A entrada de nossas pessoas na cidade está vedada até segunda ordem. Para não sobrecarregar as reservas alimentares, acelere as varreduras em busca de criminosos expulsos. Todos os crimes da classe 2 passam a ser passíveis de expulsão. Nosso tempo está se esgotando. Tenente Torres. Cara, parece até os administradores lá do grupo do Discord dos Prime, mano. O maluco não dá um mole não, mano. Bloqueia geral. Do you know the code? That note I found has a bunch of them. But we need to get power to the gate first. Este dois. Tá ali. Okay, here we go. It's out of gas. God damn it. Porra. What do we do now? Oh shit. The note. What? The note mentioned that there's gas in the courthouse garage and the dome. All right. Courthouse garage and the dome. So what's the plan for finding these places? We ride around and see what we see. You think Tommy came through here? Bet he did. Cara, eu tô até agora perplexo com o que aconteceu. Sério mesmo. Mantenha pressionado para acessar o mapa. Pretty sure we're here. Ah, nice. We'll mark it up as we go. Caraca, o mapa tá parecendo até o Ghostbusters do Nintendinho. Lembra do Ghostbusters? Era assim mesmo, né? Bom. Então, pessoal, vou beber uma água aqui, vou mijar, já volto. Why would they do that?
Well, they would sometimes destroy parts of the city that were lost to the infected or to rebels. That seems like overkill. Well, it usually worked. On the infected or the rebels? Both. Shit. Believe me, you're lucky you didn't grow up in a QZ. I'm starting to get that impression. Wonder what would have happened if I'd stayed. I'd probably just become one more asshole soldier. No way. I can't see you taking orders from anybody. Yeah, good point. I gotta say, I was expecting the Seattle QZ to be a lot more occupied. Yeah, maybe they're all hiding at the Saravina. How many WLF you think there are anyway? Well, at least 8. If we're lucky, that'll be it. We'll be fine. But we should stay alert. Stock up while we can. Bom, aqui eu já posso fazer uma exploração. I think Shimmer's getting sick. What? How can you tell? She sounds a little hoarse. Oh, boy. Come on, that was a good one. West Lake Bank. What have you got there? Hey. What is it? Says there are supplies at some bank. Might be worth checking out. Calling. Eu ouvi mais um boato de que ninguém nunca foi no banco Westlake fazer a limpa. Se isso for verdade, lá deve estar cheio de suprimentos antes do surto. Acho que vale a pena. Se tiver bastante arma, eu conheço os caras com quem podemos negociar um salvo-conduto para sair desse inferno. Vamos lá, cara. Eu não tenho coragem para ir sozinho. Aaron. We found the bank. Should we go explore it? Your call. Your call. Vamos lá. This is cool. In like a holy shit, we might get crushed kind of way. Relax. It's probably been like this for years. It's not gonna collapse today. Viu ela. Ela. Se molhando, né? Essa missão aqui o mago não fez, passou direto. Falou que as secundárias são muito chatas. Ih, caralho, é instalador, mano. Shit. You wanna bail on this? Your call. They're wearing body armor. Caralho, fudeu. Fiz merda. Vamos ver onde estão todos.
Aquele lá que é foda. Ai, caralho. Fudeu, fudeu, fudeu. Fudeu, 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 fudeu. Fudeu, fudeu. Lasquei. Só tem essa entrada, né? Pô, aqueles instalador eu tenho medo, mano. Será que eu consigo acertar um tirambaço daqui? Não, cara, sobe, cara, pra você correr. Matou, não? Não matou. Não matou, cara. Ah, eles fogem pra lá de novo. Bora, Ellie, bora, Ellie. Okay. That's all of them. Maneiro, dei na perna, ele caiu, tu viu? We found the bank. What's with the body armor? They don't look like soldiers. Yeah. Not sure. Sei lá se essa porra é igual o Uncharted, que tu enche o cara de tiro, o cara não morre. Esse tipo de jogo é maneiro que essas missões caem muito bem. Porque, tipo assim, elas estão explorando, né? Elas querem achar recurso, então essas missões caem muito bem. Nesse tipo de jogo, eu me amarro. E isso não tinha no outro, né? No Teleste original.
Caralho. I think these body armor guys were trying to rob the bank. Oh shit. It's like that movie. Which one? The one with the surfer bank robbers. Oh yeah. I love that movie. Cofre 62306. Troca de turno dos guardas. Filme da Netflix. Isso aqui não. Tem número aqui não, né? Here we go. Ah, então é aquela senha lá, né? Plano de assalto ao banco. Vamos lá. Sessenta, vinte e três, zero, meia. Agora como é que eu vou botar essa porra ali? Vamos lá. Ah, é só assim, né? Fodeu. Sessenta. De zumbi aí. Opa, já achei uma shotgun. Thanks, dude. Podia pegar o colete também, né? Back in the old world, whew, I'd be rich. Cara, doideira, né? Um monte de dinheiro. Aí, Bryce. Oi, Bryce. Isso aí é pra você. Teu dinheiro vale de quê? No apocalipse zumbi. Aí, ó. Um monte de dinheiro aí, ó. O reino de pó de Bryce. Não vale nada não, filha. Foda-se essa porra. Não era nem pra eu estar aqui. Culpa do bosta do Neil que me meteu nessa com esse papinho de que a polícia estaria ocupada demais com toda aquela gente doente correndo pra lá e pra cá. Ele falou que ia ser moleza roubar esse lugar. Mas aí é claro que aqueles doentes de merda apareceram, foi tudo pro caralho. Consegui tirar um de cima de Kyle e quase perdi o braço. Tá todo bichado a mordida agora. E aí meus próprios parceiros me trancaram aqui. A polícia vai chegar a qualquer momento. Se for pra me fuder, eles vão junto. Vou gritar pros jornais, pra TV, pra todo mundo, pra quem quiser ouvir que Kyle Peters, Leon Travis e Neil Grant são uns covardes de merda. Tô me sentindo esquisito pra caralho agora. Suando feito um porco. A mídia sonista gosta de porco, né, cara? Ainda vai vir o Resident 8 aí, né, com o lobo e porco.
Meu braço tá vermelho, preto na região. Aí, o braço virou do Flamengo, mano. Na região da mordida. Não dá nem pra pensar direito, como todo flamenguista. Que merda. Vai ser esse meu fim? Vou virar um deles? Que se foda. Se é pra eu morrer, que seja como um homem, porra. Cara, igual o Bolsonaro. They tried robbing the bank on outbreak day. Probably seemed smart at the time. Another letter. Cool. Não, não é uma letter, não. É uma. Ler. Sig Parvis Magna. Caralho, Sig Parvis Magna. É. Do Drake, mané. Caralho. Caralho, maneiro, mané. O anel da Drake. Vamos lá, peguei uma. Essa é a shotgun, né? Tô achando que vai aparecer bicho aqui. Eu não vou deixar eu entrar assim, não. Eu dei tiro pra cacete, né? Então vou pegar esse aqui mesmo. Cara, ai caralho. Passei na expertise, né? Whoa, check out the tank. Cara, isso aqui é um jogo que você quer ver tudo, cara. Você quer ver tudo que tem aqui. Cara, porque eu entrei num banco, achei uma escopeta e um anel do Drake. Eu quero ver tudo que tem nesse jogo. Inclusive a Maria. Yikes. These guys had a bad day. What is it? Burnt skeletons? Oof. Not how I'd want to go out. Kind of like those astronauts. What are you talking about? One of the early moon missions, there was an electrical fire in the astronauts. Burned up in their capsule. Well, at least they died for something worthwhile. Exactly. These guys were just assholes killed by other assholes. Fuel distribution. Here we go. Fedra secured the shit out of this place. Boston always had food shortages. Hungry people get desperate. I'm gonna look tank in cima. Uma bomba de atordoamento. Vamos lá, mais um.
Soldado Miller. Recebemos informações recentes sobre o esconderijo ativo da WLF, na esquina da Spring com a Quinta. Reúna todos os soldados ativos no setor e siga com urgência para o esconderijo. Execute todo qualquer suspeito. Limpe a área e aguarde minha chegada. Sargento Ward. É, Sargento Ward parece que era um dos caras que dava... In Boston, we'd line up for blocks. And the food sucked. I'd go crazy. And some people did. Come on, let's find a way in. Man, imagine this place when everything was intact. You could just goof off, play some instruments. I bet we could scrounge enough stuff to start a band. You don't know how to play anything. I mean, I could definitely figure it out. I can definitely figure it out. Caralho, no teclado, mano. Olha um mini system Aiva. Quem teve um aí, hein? Ou quem sempre quis ter um mini system Aiva? Drums. Cara, uma bateria, mano. For Elise. Baths. Check this out. Oh, wow, that was an interesting beat. Excuse me, I am a natural. Admit it. I love Maneiro, you. Né? Whatever. We're starting a band. How about you be my groupie? Your what? Well, okay. Bands apparently had these hardcore fans that would just follow them around. Isn't that what I'm already doing? I guess so. Mm-hmm. Maneiro, né? Pearly Jam. Cara, na boa, que jogo maneiro, cara. Caralho. Porque é um daqueles jogos que, porra, basta você ficar andando pra ver as paradas. Né? A exploração do jogo tá tão bem feita que, cara, tu se sente nos personagens ali vendo as coisas. Old Guitar. Notas assim de cabeça. Deixa eu ver ela fazendo os acordes ali, é mais fácil ver.
Beleza. Aí como é que sai? Tem que tocar certo? Ah, não, não tava, eu não queria tocar, eu tava só vendo, não sabia que tinha que tocar certo. Pra mim ele ia sair normal. Pra mim era só pra tu pegar pra ficar tocando. Na verdade, eu tava tentando lembrar dos acordes de Some Candy Talk. Procura aí pra mim, alguém. Conseguem achar aí? Ah, depois libera pra eu tocar a música que eu quiser, né? Mais pra frente vai dar pra você tocar o que quiser. Ah, beleza. This is a Mary Chain, né? Mas eu acho que não dá pra tocar perfeitamente, não. É assim, acho que é G, C. G. É assim que é. É, eu não sei se daria. Acho que daria para eles botarem. É difícil fazer isso, né? Mas vamos lá. What was that? Well, nothing sure sounds nice. Remember that night by the bonfire? Yeah. Caralho, agora apareceu novos acordes, mano. Agora que eu entendi. Se você pegar de cima lá embaixo, ela pega todas as cordas, ó. Que eu não tava apertando o Ezão. Não tava, vamos lá. Ah.
You should have kissed me then. I wanted to. Me too. All right. We should keep moving.